Olá, família Bugiganga! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo! Hoje nós vamos fazer um vídeo muito legal, que vai ser uma disputa. Vai ser o nosso humilde carrinho de papelão, esse mesmo, versus o nosso carrinho de controle remoto que faz drift. Só que hoje nós vamos fazer uma disputa muito top. Nós vamos fazer um cabo de guerra. Olha só essa corda. Vamos fazer um cabo de guerra dos nossos carrinhos e ver qual tem mais força. Esse humilde carrinho de papelão versus esse esportivo de controle remoto. O nosso carrinho de controle remoto, ele usa uma bateria de 7 volts. Isso mesmo. Ela tem 7 volts. E o nosso carrinho de papelão, ele usa uma bateria de furadeira que tem 12 volts. Então é quase o dobro de energia que essa aqui suporta, essa aqui tem. Então, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos colocar a bateria neles e levar lá fora e testar cabo de guerra com esses carrinhos e ver o que acontece. Uhul! A instalação da bateria do nosso carrinho de papelão, ela é super simples. Ela tem simplesmente um botão aqui de baixo, olha, que aciona as rodinhas traseiras, só tem tração traseira. Olha pra vocês verem, eu tive que fazer um buraco aqui atrás aqui pra colocar a bateria. Eu vou deixar essa bateria bem aqui atrás aqui pra ela dar peso na traseira do caminhão, então ela vai dar mais tração ainda nas rodas. Então é só colocar a bateria e essa tampinha nós podemos voltar ela pro lugar. Prontinho! E nesse pequeno pino nós vamos colocar a corda nele pra disputa. Agora vamos colocar também no nosso carrinho de controle remoto. Vou colocar com cola quente no carrinho de controle remoto, olha. Um pinguinho de cola quente aqui. E é só colocar aqui onde que a corda vai segurar nele, olha. Perfeito. Prontinho! Aqui está os carrinhos e tá no jeito. É agora! Vamos lá, vamos comigo e vamos ver quem vai ganhar nessa disputa! Uhul! Pessoal, aqui está os carrinhos. O nosso de papelão e o nosso carrinho que faz drift. Primeiro vamos testar o que faz drift. Vamos ver qual vai ser a reação dele. Opa! Agora vamos ligar esse aqui e vamos ver como ele se sai andando. É só soltar ele e ele vai embora. Vamos lá. Pessoal, os dois é um sucesso, mas agora é hora de disputa. Vamos colocar os dois. Vamos colocar a corda nesse aqui. E vamos ver qual vai se sair melhor. O nosso carrinho de papelão ou o nosso carrinho de drift.
Pessoal, foi um sucesso! Top! Ó, o carrinho de papelão, ele chegou até perder tração e pelo jeito a engrenagem soltou dentro dele. A cordinha ficou desse lado, ó. Mas é difícil saber quem ganhou, porque acho que esse aqui, infelizmente, ele não deu tração no chão, porque as rodinhas dele tá pra fazer drift. Mas foi muito legal. Pra mim, o de papelão foi o campeão. Uhul! Top de linha! Tchau pra vocês e até a próxima! Uhul!